Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje vamos falar da Ferrari F1 Collection, edição número 7, que é a Ferrari 412 T2 que Jean Alesi correu em 1995. Indo ao fascículo, né? Vamos falar dessa miniatura em que o Alesi conseguiu sua única vitória no GP de Canadá de 95, né? É um piloto com muita combatividade, né? Muito veloz, mas que alguns azares, né, fizeram com que ele só tivesse apenas uma vitória em toda a sua carreira, né? Mas foi um grande piloto, né? Principalmente vestiu bem a camisa da Ferrari mesmo, né? Com sua combatividade, né? Então vemos aqui em diversos momentos, né, na temporada de 95, né, a foto do meio, o pit stop da Hungria. Na foto da direita, Portugal, né, no Estoril, e a foto da esquerda é Monza, né? Dá para perceber pela asa bem baixa que tá aqui. Monza, inclusive, que aparece nessa foto aqui, né, na primeira chicane após a largada, né? O Alesi andando aqui no entre os ponteiros, né? Logo atrás do Schumacher aqui, e à frente, ele atrás do Berger, né? Alesi e o Johnny Herbert, logo na sequência. Então, 95, que foi um campeonato até bastante interessante, né? Que além da batalha das Renaults, da Williams com motor Renault e a Benetton também com motor Renault, a gente via a Ferrari também com muita velocidade correndo como a terceira força, né? Atrás dessas duas principais equipes que eram em 95, né? Essa belíssima foto aqui de Mônaco, né? Bem na frente do cassino, né? Com a Alesi passando aqui e outras passagens, né? Aqui no Canadá, né? Da vitória dele, a foto do meio, França, em Manicou, né? E novamente a chicane de Monza ali. E falando sobre a 412 T2, né, que é o carro de 95, ela estreou no GP Brasil de 95, então ela tem 17 participações, né, ou seja, o campeonato todo de 95 eles correram, então tiveram uma pole e 3 voltas mais rápidas, né. E foi as marcas que esse carro conseguiu naquele ano, né? E essa foto maior aqui, vemos o Alesi no GP do Pacífico de 95, lá em Okayama, no circuito de Aida, né? Tiaisaki, que nem eles falam aqui no Japão, né? Depois de anos que eu fui descobrir o que significava esse TI, né, do nome do circuito, Tanaka International, né, que é um autódromo privado, e o cara, pelo visto, tinha muita grana, que ele conseguiu trazer duas provas do Mundial, né, a prova de 94 e a prova de 95 para ser corrida. No meio do nada, né? Que nem o pessoal fala, né? Que Okayama não tinha nada perto, não tinha hotel, não tinha cidade, não tinha nada perto, né? E ele conseguiu trazer duas provas do Mundial, né? De Fórmula 1 para lá, né? Falando mais sobre o Alesi, ele estreou em 1989 no GP da França. Na época ele ainda corria na Fórmula 3000, mas já estava despontando o talento dele. Aí a Tyrrell deu a chance dele poder estrear, né, naquele GP. Então foram 201 provas na carreira, com uma vitória, né, o GP do Canadá de 95. Ele tem 1.300 quilômetros na liderança, né, 2 pole positions na carreira, 4 voltas mais rápidas, e 32 vezes ele esteve no pódio, né?
E em toda a carreira dele, ele conseguiu 241 pontos na Fórmula 1, né? Um piloto que tinha... a Ferrari, principalmente, né? Tinha muita esperança que ele se tornasse o novo Villeneuve, né? Mas as circunstâncias fez com que a gente visse que ainda não foi dessa vez que eles tiveram um novo Villeneuve, né? Apesar dele ter nascido ao sul da França, né? Ele era um italiano, né? Inclusive fala bem o idioma, né? Então, por isso que os italianos da Ferrari se acabaram tendo muita simpatia, né, com o Jean Alesi, né? E mais momentos de 95, ele com o engenheiro dele, né, Inácio Luneta, é o nome do engenheiro dele, né? Na foto do meio, a outra foto do Canadá, né? E essa foto menor aqui, ele com a esposa dele, a japonesa Kumiko Date, se não me engano, esse é o sobrenome dela, né? Ela acabou se casando com ele e tiveram dois filhos, né? Uma é a mais velha, é modelo igual a mãe, né? Que a mãe começou a carreira como modelo. E o mais novo, ele já tá na Academia Ferrari, né? Que é o Giuliano Alesi. Então, pode ser que daqui a alguns anos a gente acabe escutando falar dele também nas corridas aí pelo mundo afora, né? Naquele campeonato de 95, o Schumacher foi campeão, né? Com 102 pontos, com Damon Hill sendo vice com 69 pontos. E o Alesi terminou na quinta colocação com 42 pontos pela Ferrari, né? E falando na carreira do Alesi pela Ferrari, foram 79 corridas pela Ferrari, com uma vitória, né, a GP do Canadá, uma pole position e duas voltas mais rápidas, né? E 16 vezes no pódio, né, correndo pela Ferrari. Depois disso, o Alesi, depois que ele saiu, ele foi para Benetton e depois da Benetton ele encerrou carreira na Prost, né? Vendo aqui um esquema do carro, né? Detalhes que fizeram a diferença para aquele ano de 95, né? Dando ênfase à asa dianteira, né? A parte de suspensão, né? E esse carro aqui, ele foi o último com motor V12, né? Foi o último carro a gente ver com o motor Ferrari V12, com 75 graus, né, de inclinação. Ele tinha 2.997 centímetros cúbicos, né? E rendia 507 kW, cerca de 690 PS, né? O que dava por litro a marca de 230 PS por litro. Motor de comando duplo de válvulas, né? De 4 válvulas por cilindro, com a eletrônica da Manette Marelli, né? Que mais que ele falava aqui? O famoso câmbio semiautomático, né? De 6 marchas. 595 quilos, né? Contando os líquidos e o piloto também. E um carro que se tornou... acaba se tornando um ícone por ser o último V12, né, da marca, né, da Ferrari, né? Então, é um carro que deixou saudades. Eu que estive no circuito de Suzuka em 95, ainda tive a chance de ouvir esses 16.800 RPM de rotação total, né, roncando na pista, né? Um grande carro. E a próxima edição da Ferrari F1 Collection será a Ferrari 312T, que Niki Lauda correu em 1975, né? Depois eu vou fazer um vídeo dessa miniatura, certo? Eu vou dar um corte na câmera aqui e voltar para a miniatura. Bem,
voltando à miniatura, né, ela tem bastante detalhes interessantes, né, daquela Fórmula 1 daquela época, né, que eles usavam bastante apêndice aerodinâmico perto da roda aqui para gerar um pouquinho mais de pressão, né, já que tiraram muita pressão aerodinâmica, principalmente depois do acidente do Senna, né, mudaram muita coisa na Fórmula 1 naquela época. Então a Ferrari estava desenvolvendo mais essa parte do carro. Ele é um modelo que não está vindo o logo tabagista, né? Eu vou ter que procurar depois na internet para achar os adesivos da Marlboro, né? Que ele vinha com um logo da Marlboro aqui na parte lateral, né? E na asa traseira, né? Bem como aqui no cockpit, né? Eu vou ter que dar uma procurada depois para ver, que na Grand Prix de Caos lá ele não fez, né? Que basicamente ele tá mais voltado para essa coleção de Fórmula 1 que tá tendo agora, né? E essa aqui, como é uma coleção de quase 10 anos atrás, né? Então não tem muita opção para customização. Eu vou ter que achar algum outro fabricante que faça, né? Do mais, assim, uma miniatura bem bem feita, né, com bastante detalhes mesmo de época, né, e com certeza a partir do momento que eu conseguir achar esses adesivos, né, a cara desse carro vai mudar bastante, isso eu tenho certeza absoluta, né. É isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo, continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções, né, e continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.